Estás muito gira. Obrigada. É muito fixe estarmos aqui todos nós. Pensas que só quero te enganar? Não, já não vale mais para tentar viver assim. Nós temos uma surpresa para vocês. Convosco, os Mecan! Obrigado, obrigado. So this is how we wish you a happy new year, ok? Group in the universe, and we came here to have a good party with you guys. So I'm gonna ask you guys one more time. Are you ready to party?